push you away some days people don't see you feel like you're in the way today you feel as everyone hates putting their finger looking at your mistakes you do good but they want great no matter what you give they still wanna take with you your love and they throw it back you give your heart they go on attack when there's nothing left for you Olá pessoal, sou o Zuc Leão aqui a um novo vídeo. Hoje, eu vou falar da Creon, a coelhinha do universo do Sonic. Quem é a Crayon? the Terrabit é um personagem fictício da série Sonic the de Geog. Ela é uma coelha antropomórfica e filha de Vanilla Terrabit. Ela também é amiga do Shao, especialmente de seu querido amigo Shao Xizi, que ela leva com ela para todos os lugares. Originalmente vivendo uma vida idílica com sua família, Creon teve um encontro que casual com Sonic the Hedgehog e seus amigos quando o malvado doutor Eggman entrou em seu mundo e logo começou a se juntar a eles em suas aventuras. Ela é capaz de voar batendo suas orelhas grandes creon é muito educada e pura embora possa ser infantil e ingênua ela é cheia de curiosidade e tenta o seu melhor em tudo que faz embora jovem ela não tem medo de se defender e sempre estará lá para ajudar seus amigos assim como tal é o seu ajudante de sonic creon serve ao mesmo propósito para amy rose blaze e tecate Conceito e criação. Conceitos iniciais como diferentes tipos de animais. Eles parecem incluir um esquilo, um gato e um panda vermelho. É provável que alguns aspectos desses designs tenham sido reutilizados para personagens posteriores, como Marine Terra e Stick Stebadiger. O nome de creon é um trocadilho dos alimentos creme de baunilha e creme de queijo, que sublinha suas relações com X e Vanilla Terrabite. A Sonic Team criou o creão especificamente para Sonic Heroes, a fim de preencher o papel de personagem flip para a Town Rose. No entanto, a equipe decidiu introduzir o creão antes no Sonic Advance 2 para torná-la mais familiar com os jogadores e fazer o Sonic Advance 2 parecer mais fresco em comparação com o Sonic Advance. De acordo com a SEGA, o creão foi projetado como um personagem jogável para jogadores iniciantes. Como sua manobra ofensiva, Creon recebeu o Shao Attack, uma vez que prejudicaria sua imagem como uma garota doce se ela mesma atacasse os inimigos. Aparência: Creon é um pequeno coelho antropomórfico, de pelo creme, com olhos castanhos canela, um pequeno nariz castanho e um focinho branco. Ela tem marcas laranja-princeton ao redor dos olhos, na cabeça e nas extremidades das orelhas. Ela também tem um cílio longo em cada olho e uma cauda curta e fofa que sai do vestido, embora nem sempre seja visível. Para o traje, ela usa um vestido vermelho sem mangas simples com gola branca e uma gravata azul clara, luvas brancas com uma abotoadura dourada em cada punho, meias brancas e sapatos vermelhos e amarelos com sola cinza. Suas orelhas também têm canais de cor rosa e geralmente são giradas para trás e caídas atrás da cabeça. Personalidade: A coelha é uma das personagens mais educadas de todas, sempre tratando todos com muita formalidade e honestidade. Ela sempre tenta manter pensamentos positivos para si própria e seus amigos, é muito doce e gentil para com todos, além de generosa. Apesar de lutar para o lado do bem, Creon não gosta muito de violência e prefere levar uma vida pacífica, cuidando daqueles que pode. Poderes e habilidades: voar com as orelhas, talvez não sua principal habilidade, mas um tanto útil. Ela pode balançar suas longas orelhas de abano para criar impulso para cima e voar. No entanto, ela não pode voar tão velozmente e se cansa no processo. Treinamento Chaos, uma de suas habilidades mais úteis. Creon não só consegue falar com e entender os Chaos de todos os tipos, mas também treiná-los para obedecer em suas ordens e dar novas habilidades para eles. Um grande exemplo disso é seu pet Xyke, que é bem treinado por ela e muito útil em diversos casos. Regeneração: Um fato muito interessante é que, com sua positividade, ela pode curar a si mesma e as pessoas ao redor. Ela também tem conhecimentos básicos de medicina e primeiros socorros. Cozinhar: Habilidade herdada de sua mãe, Creon sabe cozinhar diversos tipos de alimento. Extreme Gears: Assim como vários outros personagens, Creon sabe pilotar as Extreme Gears. Sua gear se chama Smile. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz. E se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos e também me siga nas redes sociais. O link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos é nós. Tchau.